o Sr. Joaquim Torre, seus auxiliares também da Colômbia, Armando Pérez e John Jairo Toro. O juiz reserva é da FIFA, Márcio Rezende de Freitas. Começa o espetáculo a sair da Argentina. Agora tocada aqui é Reynoso. Trabalha Reynoso, boa bola, mais à frente. Aí vai o camisa número 7, Cláudio Garcia. Que graça. Levantamento era para Rubem Paz. Paulo Roberto. Recebe na frente, acometeu uma cumprida para Renato pelo setor da ponta direita. Levou a zaga na conversa, foi lá no fundo, parou a bola. Ainda Renato Danilo está tentando escapar da marcação. Tem dois de cima, um toca pela linha de fundo. Tira de cima. Começa para Paulo Roberto, camisa 2, lateral direito, capitão da equipe. Capitão do resto de Rubem Paz. Jogador que jogou por muitos anos pelo Internacional de Porto Alegre. Lá vem ela. Tira a zaga de cabeça. Boiadeiro aqui, Luizinho. Chuta esquerda na segunda e se perdeu na linha do fundo. Chegou duro nele, Douglas. Graciani levantou, passou por todo mundo. Ainda cai para o lateral esquerdo, levanta. Paulo César Borges. Madeira marcação do Graciani. Tentou Boiadeiro. O trabalhador da grande era bateu! Stefano, Paulo Roberto, na bola, para trás, a Renato Gaúcho dominou, tirou do goleiro! Em cima, Roma consegue tirar o perigo que rondava a sua bola. Vai no fundo, vai levantar. Na boca do lobo, Renato passou, Betinho, tentou ali a bicicleta, Luiz Fernando dividiu! Da esquerda nela, para quem? Seria para ele, né? De graça pro Reynoso. Na bola. Tentando ainda Betinho. O Reynoso atrás. Betinho vai no fundo. Levantou. Renato Gaúcho no cabeceio. Olha a sobra. Batida pro gol. Passou. Jogadores, atenção, começa o espetáculo na fase final. Douglas Anonato. É o Cláudio Garcia para o combate. Ele toca no Roberto Gaúcho. Chega Reynoso, começa a primeira falta desse jogo. Autorizado, correu Paulo Roberto. Direto! Vizinha Paulo Roberto, boiadeiro. Puxou no Renato Gaúcho. Lá na direita, vai no fundo, levantou de cabeça. Vem ela, levantou no esquerdo e palma roa como pôde. Sai Luizinho. Foi nada não, foi nada não, tá certo o juiz. Misturou as marchas ali, Rubem Paz. Roberto Gaúcho, chuta meu filho, não abusa não. Luiz Fernando, chegou o Boiadeiro, bateu. Bater dali, se der tempo dele ajeitar, Paulo Roberto, e agora Paulo Roberto? Ajeitou, mandou! Direita do goleiro pela linha do fundo. Parou a bola perigosamente na frente do Rubem Paz, Boiadeiro. Aí vai Boiadeiro. Já levantou a cabeça, cortou primeiro, entrou Douglas, ele bateu! Isso que o povo gosta!
Renato domina. Cleison pediu. Ele vai tentar ir no fundo, levantou pro Cleison, passou, olha o Renato Gaúcho, driblou o goleiro, tirou Roa! Ele abusou da sorte. E saiu não, erro dos braços, Trino Batista determina. O final do espetáculo Rosejo aqui em Torres. Uma vitória bonita do Cruzeiro sobre o Vasco de Universidade. 4-0 no placar do Mineirão. O que é que vale dizer? O Cruzeiro está apenas um passo do título de bicampeão da Supercopa dos Campeões